Em Bela Vista de Goiás, 2.000 costureiras foram capacitadas. Essas são imagens de um dos locais de produção de roupas na cidade, que foi uma das primeiras a participar de um projeto piloto da criação de polos de confecções em municípios do interior. A Jaqueline costura há mais de 40 anos. Tinha que ir a Goiânia para trabalhar. Agora está feliz por fazer tudo pertinho de casa. Eu vou poder ter mais tempo com a minha família e poder cuidar da minha família. Vai melhorar muito para mim, porque eu sempre quis trabalhar lá e não tinha como. Era muito difícil ter que vir para Goiânia. Agora eu vou poder trabalhar lá. Vai ser maravilhoso, muito bom. 2 anos depois do projeto piloto, a iniciativa virou o programa Cinturão da Moda, lançado oficialmente nesta quarta-feira. Fazem parte das células para fomentar a região da Avenida 44, também em Cristianópolis, Ipameri e Acreúna. É gigante esse passo, né? Até porque nós viemos de uma pandemia, ainda estamos nela, mas foi muito pior, ficamos fechados 5 meses. Isso fez com que aquele confeccionista, aquela facção, aquela costureira procurou outra maneira de ganhar o pão e acabou, na volta, deixando deixar de ser costureira. Com isso, com a retomada, com o projeto Cinturão da Moda, nós queremos levar mais e mais emprego para o interior. Outras 30 prefeituras já devem entrar no programa e um centro de distribuição será aberto para que outros municípios, com distância de até 150 quilômetros da capital, se cadastrem e também atendam encomendas dos lojistas da região da 44. Nós vamos ter aqui, dentro da 44, uma loja, um CD que vai receber os prefeitos, que vai receber os lojistas da 44, vai fazer esse elo de ligação entre os prefeitos e entre as confecções para levar a mão de obra treinada nos municípios e levar um emprego lá para o município. A proposta busca estimular o empreendedorismo e tem a intenção de gerar 100 mil empregos nos próximos 2 anos. O programa foi lançado inicialmente para atender a região da 44, mas a intenção é expandir para o estado todo, que atualmente conta com pouca demanda qualificada na área da confecção. O processo de profissionalização das costureiras e implantação das células de confecções nos municípios terá apoio da Secretaria de Indústria e Comércio, SENAI e SEBRAE. Máquinas modernas compradas pelo Estado ficarão em polos regionais para ajudar num processo mais dinâmico. Essas máquinas são caríssimas. Cada máquina dessa custa mais de R$ 1.500.000. Nós estamos adquirindo 10 máquinas, tá certo? Para podermos distribuir no Estado de Goiás.